Sempre levo um lanche com um mês de antecedência. Eu dedico esta obra a você. É grudento para não deixar cair. Como é que você mira com toda essa luz? Eu estava escondido. Esse cheiro aqui dá pra sentir na pele. Alfinetadas pra todo mundo. Isso aqui não dá pra lavar. Você está um pouco verde.